Oi, gente. Carlos Afonso, colunista do Tilt Wall aqui. Na coluna dessa semana, a gente faz uma brincadeira, que é pegar o Grok, que é a IA generativa, como se fosse o chat GPT do X, antigo Twitter, e pergunta para essa inteligência artificial o que que ela está achando da polêmica da saída do Twitter do Brasil. E essa IA do Twitter, ela tem algumas peculiaridades. Ela tende a ter um tom um pouco mais engraçadinho, a falar muito sobre cultura pop. Então é interessante ver o que essa ferramenta da empresa reflete sobre toda essa discussão que a gente tem visto nos últimos dias. E aí aparecem algumas coisas interessantes. Primeiro, que a empresa, nesse seu tom um pouco mais engraçado, diz que o Twitter pegou a bola e resolveu ir embora. E também olhando para uma discussão sobre o Brasil, fala que isso é uma grande telenovela em que o ministro Alexandre de Moraes é o vilão, e chega a falar também que o Twitter veio para o Brasil por causa do samba e foi embora por causa da rumba. Legal? Bom, enfim, com todo carinho a rumba, enfim, esse glorioso ritmo de origens cubanas, acho que, enfim, ninguém necessariamente vem ao Brasil pensando na rumba. Mas é curioso a gente olhar como essas ferramentas de IA generativa, ao responder sobre questões muito recentes, muito noticiosas e que dizem respeito à própria empresa, podem, no final das contas, devolver respostas que são delicadas, respostas que podem ser tomadas, claro, não como uma fala oficial da empresa, mas, de certa maneira, revelar ali situações sobre o seu treinamento, o que que ela valoriza, como é que ela entende uma determinada discussão que está sendo feita na rede social. E aí, nesse ponto, parece que o Grok acaba falando situações que ficam, no mínimo, delicadas, como dizendo que a ordem do ministro Alexandre de Moraes, que pressionou o Twitter, veio num timing ideal para que a empresa pudesse sair do Brasil. E no final das contas, quando eu pergunto para a plataforma, quando eu pergunto para a ferramenta, você não acha que é delicado? Você não acha que é perigoso você falar sobre coisas da própria empresa? Tem uma fala super curiosa da IA em que ela diz: é como se eu fosse um whistleblower, um denunciante, que de dentro da empresa ninguém pediu, mas eu falo coisas que todo mundo quer escutar. Bom, se você quiser não escutar, mas ler, essa é a coluna dessa semana lá no Tilt Wall. Dá uma olhadinha lá. Abraço! Uau.